da Prumo. E aqui a nossa massa já está pronta. Pronto, gente, essa é a altura. Aqui já está a parede nivelada. Agora a próxima etapa é fazer a saída de fumaça aqui em cima. Em seguida fazer a laje, para depois começarmos a parte de cima. Por isso que é importante você fazer o desenho primeiro do modelo que você quer, porque aí só você seguir o desenho. E olha o que acabou de chegar aqui, 8 quilos de sal. E a gente comprou também 4 sacos de tijolinhos, que vem 10 tijolinhos dentro de cada saco. E aí, gente, a história do sal é o seguinte: a gente vai encher essa parte aqui do fundo de sal e colocar os tijolinhos por cima. O sal, ele retém o calor, né? Então, quando a lareira estiver acesa, que terminar de queimar toda aquela madeira, ela ainda vai ficar quente, trazendo calor para dentro de casa por causa do sal. Depois de ter colocado o sal, aí você vai encaixar os tijolinhos para fazer um piso, né? Para depois de fazer esse piso, colocar o concreto por cima. Não precisa colocar assim, desse jeito que eu vou colocando. Coloca de qualquer forma mesmo. De um jeito que caiba, né? É, o importante é conseguir encaixar eles. Acho que vai encaixar melhor de outro jeito. Como? Porque ali no final não... A não ser que você bote uns assim, né? Lá no final, em pé, que vai encher concreto mesmo. Não cabe nem assim. Não, em pé. Assim, né? Isso. Que vai fazer concreto. Só dá uma coisadinha no sal pra ele ficar reto. Você pensa um pouquinho. E aqui o chão já está concretado. Esse já está duro. Só que nós decidimos que vamos só colocar uma paredinha aqui, ó. Porque não ficou tão legal desse jeito. Então decidimos colocar cabeças. Não era pra ter feito a amarração. Mas como não foi feita a amarração, nós vamos colocar a cabeça mesmo do bloco. Aí vai ficar desse jeito, assim. Então se você quiser ela já desse jeito, né? Se você for fazer a sua com essa fechada, aí você já tem que ir amarrando os blocos com esse murinho aqui. Então você vai intercalando. Aqui não é a forma correta, mas é a única forma que conseguimos achar para deixar desse jeito. E aqui nós estamos colocando esses tijolinhos artesanais para evitar que o fogo esquente as paredes externas, né? E aí a gente tá fazendo essa parede interna e vai encher de concreto aqui nesses espaços aqui, ó. Aqui a gente pegou, fez um corte com a maquita, tá vendo? Nessa região, para encaixar ali no fundo, para ele começar a dar a virada assim. Ele já vai ficar com uma subida que é para a fumaça tomar o rumo certo, para não voltar para dentro de casa.
E aqui, galera, quando chegar nessa parte, você utiliza uma coisa para escorar, entendeu? Porque senão esse bloco ele não vai ficar inclinado. Então até secar você utiliza algo para fazer a escora dele aqui, ó. E vai dar tudo certo. Falta mais uma fiada na parte do teto, só que como tá muito caído, nós vamos esperar secar. Aí no dia seguinte vamos finalizar com mais uma fiada, que no caso seria mais 2 blocos. Aí como sobrou massa, estamos chapiscando ela já, para não desperdiçar essa massa. Bom, pessoal, já está chegando ao final desse vídeo. Espero que vocês estejam gostando de acompanhar essa construção. Lembrando que é uma lareira moderna, tá? Não é uma lareira retrô, nem dessas antigas, rústica. Então a gente vai mostrar até o final dessa grande obra para vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de compartilhar, de curtir e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo.